dia, bom dia, bom dia. Bom dia pra quem nos faz bem. Bom dia para minha família. Bom dia pra você também. Bom dia para este dia lindo. Bom dia que o café tá na mesa. E quem acordou sorrindo mandou embora a tristeza. Bom dia. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão da ZYDT, a nossa rádio que toca mercado. E eu estou hoje com ele mais uma vez, um dia aqui que eu não aguento mais. Tá ligado o sol de manhã. Esse garoto sol ligado na nossa cara. Hoje nós temos aqui o Mata Formiga, ninguém é formiga, mata a gente. Bom dia a todos. Bom dia, Pedrão Canto. Olá, patrão. Tudo bem? Bom dia. Hoje beleza? A gente tá munido, não vai ter formiguinha incomodando a gente hoje, hein, Pedrão? Não tem formiga na tela hoje. Não tem formiga na tela. Felipe parou de comer bolo. Bom dia, César Augusto, rei de Curitiba, Rafa Italiano, Raul, João, Everton, o Robertão, meu amigo Robertão do Cabelo Branco, Amândio Capela, Bruno Carlos Borges, Ítalo, Alain Michel, chegando gente diferente aí, meu, Rogério Marques. É um Nightbot aqui. Nightbot, temos um robozinho aqui, mais um confrontando o BS, Mindset vencedor, Adolfo Fernandes, Emes Oliveira, M. Oliveira e o Sacu dando bom dia, o Denner, menino Gustavo, Marcelinho, Gato Padovani, Caio Lima, fala Rafa Italiano. Vamos lá, Tiagão, bom dia, Tiagão, o Edu flamenguista, que não pega ninguém no Rio, Emi Oliveira, vamos lá, Bruno Rodrigues, o Davi, Gustavo, bom dia, vamos chegando 55 pessoas na sala, a audiência só aumenta, é quando tem um trader bonito na tela, que no caso eu, sim. A audiência aumenta bastante, a musiquinha vai tocando, vai isso tocando. Aí, a musiquinha dos news, e vamos direto para as news, Pedrão, como é que tá o mercado hoje? Hoje não tem nada, parado. Hoje o quê? Mais parado que olho de vidro. Hoje não tem nada? Tem nada. Nada de notícia? Nada de agenda? Temos aí o retorno dos Estados Unidos. Deixa eu pegar a pauta aqui que eu anotei algumas coisinhas aqui. Vamos lá. Bom, então temos a volta do feriado aí dos Estados Unidos. Bolsas voltando a negociar. Ainda fita a expectativa aí pelo desfecho do encontro Estados Unidos-China. Lembrando que dia 1º de março está chegando cada vez mais perto. Data final aí para a trégua comercial entre Estados Unidos e China, e segue aí o embrólio político, segundo dia após a queda da primeira queda do governo Bolsonaro, do secretário da Previdência, o Bebiano. E tá vindo a segunda, hein? E tá vindo a segunda. Tá vindo a segunda, hein? Turismo, hein? Tá vindo a segunda. E eu tinha falado os laranjas lá, isso lá, meu, ó. Quando começou esse burburinho... Ligaram o sol de novo aqui. Quem que ligou o sol? Juro que amanhã vai trazer óculos escuros. Vai operar tipo Neo, assim. Que pariu. Operação 60 de Lava Jato. É, tá pegando. O pau tá pegando lá. Tá. O pau tá pegando. Vamos dar um cenário, um panorama. Como é que tá aí o... Como é que tá o mundo? Bom, sobe um pouquinho, por favor. Não, um pouquinho menos agora. Aê, garoto! Bom, bolsas da Ásia encerraram aí comportamento levemente negativo, aí destaque para Hong Kong, menos 0,42 e Seul, menos 0,24. No momento, as bolsas europeias também operam em queda, assim como os índices futuros norte-americanos retornando aí do feriadinho, queda de 0,35 Dow Jones, 0,33 S&P. Doleta aí, por sua vez, comportamento levemente positivo, frente aos pares emergentes e desenvolvidos, 0,18 lira turca, 0,56 rand sul-africano, subindo em frente o euro e a libra também, ou seja, o dólar aí um pouquinho pressionado na abertura e bolsas no negativo. Commodities, petróleo aí segue o ralizão de alta, quase 1% de alta novamente, a US$ 56,45 o barril neste exato momento, e minério de ferro também operando em alta, ou seja, princípio aí, bolsas um pouquinho pressionadas na venda na abertura e doleta pressionado na compra nessa abertura. Eita! Vai começar a bagunça, meu! Translate! Sei lá, Nightbolt aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Moderador. Porra, é essa aqui. Calma, Pedro Canto. Vamos lá pra pessoa aqui. Vamos lá, Pedrão. Nightbot.
Vamos lá, vamos chegando aqui. Já tem um hacker aqui com a gente, Pedrão. Tem um hacker aqui. Pedrão, como é que tá o coração hoje? Hoje tá triste, tá devagar o mercado, sem fortes emoções. Ontem um mercadinho também horroroso para operar. Volume aí menos da metade da média histórica, porque a matriz estava fechada, né? Fecha a matriz lá, a filial aqui mal abre. É, ontem o mercado foi parado, foi de ressaca ontem, Pedrão. Mas hoje a gente vai ter a notícia aqui do Brasilzão vai de guerra. Essa porra desse netbot. E vai, o pau vai cantar aqui. Pedro Canto, eu vou falar para você passar a bola. Deve ser... Aí, falando que deve ser o BTG, Marcelo Padovani, tira esse filho da mãe de hacker daí. Deixa ele, Marcelinho, tá seguindo nós, cara. Vamos lá. Logo de manhã... Já denunciou, uso no chat do BS, a galera tudo aqui já, força, Pedrão, a gente tá com uma força aqui, ó. Aqui é meu tipo Esparta, cara, ó. São os 300 aqui, a gente não vai deixar esse cara hackear a nossa conta, Pedro Canto. Agora, pra vocês, eu vou perguntar, que preço vai abrir o dólar? Que preço vai abrir o dólar? Fala! O Luke Pardi, que é o moderador do chat do YouTube. Moderador, não tem moderador. Que preço, quem modera é a gente. Que preço vai abrir o dólar que o circo vai armar? Fala, Fernandão, bom dia. Cheiro de aspirador de pó. Pó. Formiga, pó, bolo. Ácaro. Tá demais aqui. Tá armado o circo, tá todo mundo aí na mesma linha, Pedrão, todo mundo 44, 42, 43, 48, 30, o Luke Pardi deu 30. E você? Chado comprei, Luke Pardi. E você, patrão? Chado comprei, vende mais? Tá otimista? 40,5, é mais de 7, o mais de 7 comprador tá dando 40,5, fechamento a 36, a doletinha vai abrir. Pressionadinha. Ó, vai abrir a 41,5. Eu dou 42. Se não abrir 41,5, eu mudo meu nome pra Sabrina. Jennifer. Aí vocês podem chamar de Sabrina. Jennifer, conheceu ela no Tinder. Se não abrir, é Sabrina. Eu dou 42. Pra mim, abertura ali próxima. Chama a polícia. 42, já testando aquela máxima de ontem. Olha quem chegou na sala, César Ziner. Meu amigo César Ziner. Chegou do Caribe. Bom dia, César Ziner, diretamente do Rio de Janeiro, das águas geladas do Mar do Sul do Mundo, o surfista. Surfista prateado. Surfista prateado César Ziner, o homem que tem 8 filhos, 5 ex-mulheres, esse tem coração de aço, viu? Esse tem coração de aço. 74 pessoas na sala, Pedro, hoje se tiver, hoje é sério, 100 pessoas... Tem que romper, né? Não tem que pode romper ser o falso 100. Rompimento. Tem que romper o 100. Não pode ser falso rompimento. Porque se tiver 100 pessoas... Kim, onde será o chope daqui no Rio? Ah, o César que vai esquematizar aí. Pedrão, hoje é dia de... Hoje é dia de... É? É. Hoje é dia de trader contra-ataca. Pra animar a terça-feira de todo mundo. Hoje... Teremos o... Trader contra-ataca ligando para uma corretora. Pau vai comer hoje, cara. Farm de Amoedo. Quem está falando é o César Ziner. Pedrão. Não é balada gay isso aí, né, César? Não, cara, não, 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 não. O César aqui, o César é macho igual um preá, rapaz. César é macho igual um preá. Ah, beleza. Logo, logo vai abrir o mercado aqui. Bom dia, mãe. Tudo bem, mãe? Tô aqui, sem falar palavrão, me segurando. Liga na Genial, quem tá mandando é o João. A gente vai ligar, fica tranquilo, não vai sobrar oportunidade. Vamos ligar, a gente liga hoje. Hoje o trader contra-ataca aparece, Pedrão, depois das 10. Tire as crianças da sala. Depois da Petax. Depois da Petax. 8h55. 8h55, atrasou o Profit, não. Travou. Tá aberta! Tá bagaça, Pedrão. Tá armado o circo aqui. E vamos ligar o Profit. Peraí,
já inicia. Bora! Telefone da rádio. Está tocando o telefone da rádio e vai ficar tocando porque o Bruce Willis não está aqui para atender agora. Coloca a senha, Pedrão. Vamos lá. Minha senha é... Vai, Corinthians! 75 pessoas na sala, cara. 75 pessoas na sala, a rádio tá... Dá like. Pessoal, depois dá o feedback aí, o que vocês acharam do call matinal no YouTube. Pra gente aí, por favor. Cuidado, vou roubar sua senha aqui. Tá falando do que o padre Marcelo Pimenta tá dando bom dia, meus queridos. Bom dia, Marcelo. Bom dia. Bom dia, mamãe. Bom dia, Bruno Valente. Stalker... Que isso? Que isso, velho? Ah, do Mabimito. Não, deixa o cara lá. Depois a gente liga pra ele. Hoje eu tava falando com a Carol, pô, de manhã. Pô, vai almoçar com a gente aí, de muito boa. Valeu, pessoal. Dá um feedback depois aí do call. Trazendo novidades aí pra vocês. Essa semana tem Saideira, programa semanal, toda quinta-feira. A gente tem o Saideira. Temos call matinal agora pelo YouTube. Não tem mais pontos, tem mas tem rádio. Call. Carol, tá solteira? Não sei, vamos saber, eu vou descobrir, aí eu falo pra vocês, cara, falo pra vocês. Boa, solteira mais cobiçada do mercado financeiro. Ó, tem dinheiro, ó. Ali, cara, ali é o peão da casa própria. Telecena. É, ali é bilhete premiado da Telecena. Carlão, o Call Matinal é no YouTube ali, no nosso próprio canal. Ali. Depois entra, tem uma playlist ali. Call Matinal tá nos YouTube. Traders, Cool News, tá liberado para todo mundo ali. Depois só ver se dá um salve ali, se conseguiu, beleza? É isso aí, Rio de Janeiro, eu tô chegando no dia 30 de março, eu tô aí, cara. Ziner, prepara o chopp, cara. Põe para gelar o chopp já, hein, Ziner. Vamos lá, que tem alguém no. Tem que tava no Rio no chat falando aí. Fala, Robson, tudo bem, cara? Fala, Marião. Rocha de novo aí, Rogério Resque. Rodrigo Ferreira. Pronto. Estará conosco em Recife. Show! Oxi, menino, né, cara? Na Bahia, cara, já, né? Qual é a comida típica do Recife aí, ô Rodrigo? Qual a comida típica? Se quiser mais informações, mas a gente atualiza aqui a barra lateral da rádio para vocês verem as datas, mas quem quiser, acessa o nosso site, nosso Instagram também. Tá tudo lá, feliz. 81 pessoas maravilhosas na sala aqui, Pedrão, e o mercado já tá agitando aqui, ó. As ofertas já estão sendo brigadas na tela. É o BS contra Santander, contra a HFT, contra Itaú, contra Tullet, contra a Renascença. Ali, e eu. Ir. Oi? Como é que é o número aí? 30. Não vai chegar lá, mas nem a pau. Se for. Não, você é louco. O que pode deu abertura do dólar a 30. Eu já tomei da cara dele, já pago mais na base, paga 2, paga 3, paga 35. Valeu, Gustavo. Obrigado aí pelo feedback. Carne de tubarão na praia da Boa Viagem. Eu sou o cardápio, quer dizer, né? Mas na Boa Viagem você é o cardápio. Terra, podia ter levado a camisa para minha mãe. Economizava Sedex. Chegou, não chegou? Chegou. Eu coloquei a camisa e a boleta. Eu, pessoalmente, coloquei. Ô, patrão. Vem com segurança. Para o 021. O que é 021? 021 é o DDD do Rio de Janeiro. O Rodrigão. Fala aqui, Pedrão. Fala, Gabriel Henrique. Dia. Pode ligar para a mamãe. Vai estar a boletinha lá. Fala para colocar no quadro, tirar foto. Quando você estiver no Brasil. 36,5 abertura, Pedrão. 36,5 abertura. Fala, Pedrão, que você está gesticulando. Você está nervoso, está tenso aqui. Então, aqui, ó. Goldman. Homem de Ouro colocou um monte de oferta na tela. Goldman na compra. O Homem de Ouro aqui no book comprando. Goldman. Estou no jogo da abertura, 36. Eu dei 42. E eu dei 41,5. É, me estruparam, tive que fazer de tudo e agora tô aqui. Que porra é essa de Nightbot, meu? Foi ótimo. R$36 é o preço da abertura, Pedrão. O que é essa porra desse Nightbot? Nightbot. 9 horas, randômico da abertura aí, dólar DI. Vai abrir a bagaça. Faltando alguns minutos. Somando 37, um pouquinho mais de compra. 37,5, o preço de abertura. 37,5. Matheus, bom dia.
Vamos lá. Chega mais 80 pessoas na sala. Hoje bate 100. Hoje lembrando que hoje é agenda econômica vazia, não tem nada aí para sair. O trader contra-ataca hoje. Senhoras e senhores, 38. 38 é o preço de abertura por enquanto. 540, Pedrão. Pedro tá Canto. Tá muito barato. 40, Pedro Canto. Sobrando compra. Índice futuro abriu. Abriu a 40, Pedrão. Bom, tá dentro da margem de erro, né? Falou 40. Não, você falou 41,5. Eu falei 42, abriu a 40. Dentro dos 3 tá pontos bom, de margem de erro. Vamos Pedrão, lá. Pedrão, muito bom. Abriu mini, abriu o índice futuro menos 0,12. E uma doleta 0,19 aí. Aquele Santander tem um cara colocando 50, 50, ele tava no 40, tá no 41, tá no 42. Presta atenção, gente. A Renascença já tomou 43, já tomara 3,5. 2,5 com 3 no mercado. O Pedrão dele não abriu ainda. Tomara 44, 30, 43, 44. Lembrando que a máxima ontem foi no 45, tá perto da máxima de ontem. Já bateram a jaca aqui, Pedrão. Já bateram a jaca, nosso amigo comprando aqui 41,5, 43. Já tomara 3, 3,5. 100 a 3, paga a Concórdia. Eita lasqueira, já tomaram 44, Pedrão. Não estão deixando os caras comprar aqui, Pedro Canto. Não estão deixando os caras comprar. 45, isso é onde fala com a namorada. Resolvido o Nightbot. Foi o Luquita. 3,5. Luquita hackeou aqui. 3,5, 3,5, 4 mercado. Fala! Vamos, 3,5, 4 mercado. Bom, o Doletinho já trabalhando aí em cima daquele topo da região de valor, ontem 43, 45, ponto importante. Dezão segue no 0x0 e dólar futuro 0,23, o índice menos 0,19 aí. Ainda tem uns passinhos para buscar o Dow Jones futuro lá. Nossa, ela já aumentou a posição. Atenção, atenção, senhores passageiros. Portas automático. Aqui quem fala é o comandante Rola. E estamos a Concórdia tentando comprar 3. Concórdia não consegue comprar 3, Pedrão. Concórdia não consegue comprar 43. 100K tem venda no 45. 1K, perdão. 1K, 100K, BGC fazendo graça no 45. É ponto importante para baixo aí. Ai, ai, mínima ai. No 40. Se ele não cancelar, eu vou tomar esse 1K dele. Olha lá, eu vou tomar esse 1K desse cara, hein, meu? Vai, toma metade, eu tomo outra metade. Você fica com metade? Fico. 500, 500? 500, 500. Vai, filha da mãe. Fechou. É um. Vai, na cara não, chefe. Na cara não, chefe. Segue alguns lotinhos aqui no 42, 43 para serem executados. É aqueles do Goldman, ó. Tava no 38 na abertura. Sim. 3 com 3,5. Dei abriu, Pedro Canto. Abriu, Bi. Abriu, Deizão. 0,14, agora 0,0. 14. Lá fora, dólar aí em linha com a cesta de moedas. Doleta no momento real, no momento 0,17. Peso mexicano 0,16. Lira turca 0,19. Ou seja, na cesta de moedas aí, doleta tá dentro aí das variações. Índice futuro agora caiu mais um pouquinho, menos 0,37. Agora sim, em linha aí com o Dow Jones e S&P futuro. A gente falou na abertura ali, tinha um espacinho a mais para cair o índice. Ou seja, índice e dólar em linha com seus pares. E segue a comprinha aqui no 42, 43, Goldman ali, Concórdia, Renascença. Deram um beijinho lá no lote, hein? Ô, louco. Tomaram 40 lotes dele lá. Ficou? Pedrão, dá uma olhada nesses lotes. Cancelou. Pessoal, presta atenção. Cancelou. É, galera, aqueles lotes na compra 2, 3, não tava conseguindo Concórdia, Renascença, só ali, já perdeu um bonde já. Não, FRP 2, tá? FRP? 2. Tá. Tá dando 2 FRP? 2 FRP hoje. Tá. Beleza, 5,5 com meia. 10 a 5,5 na compra, vendedor de 30 lotes a meia. O HFT tá brigando com o Smart Boat aí, mas tá tudo certo. Smart Boat não, não sei o que, Boat. Night Boat. É, sei lá, deu algum pau aí, louco. É. Night Boat, 2 com 2. Banil, que pare. Oi? Nightbot baniu o Lookpad, não sei porquê. Baniu o Lookpad, cara. Porra, coitado do Lookpad. Vamos lá, segue os lotinhos ali para serem executados, agindo 42, 43, 44, 44,5, lotes desde a abertura. O comprador não consegue executar os lotes aí. Deizão segue 0x0 e... Olha o Goldman no 44. Agora, sim. Goldman foi até o 44 comprando o Goldman. O Homem de Ouro comprou até o 44,5, na verdade. É 45 que o comprador cobriu a oferta dele aqui, Pedrão. Eita lasqueira, Pedro Canto. Isso aqui tá uma bagunça. A bagunça tem um lotinho agora e o Bias colocou uma esquina a 9,5, chamando ele a região dos 50, chamando o comprador. O comprador tá com necessidade nessa abertura e não tá conseguindo executar os lotes. Tá catando lata. Tá catando lata. 5,5 já tomaram. Vendedora meia já tomaram a meia. Tomaram até 7, cara, né? E nem piscou aqui, eu nem vi piscar 47. 47 é a máxima do mercado trabalhando tá acima. Uma posição grandinha ali, abertura no 40. Já o mercado já testando aquela região das máximas ali, 43, 45, máximas já de testou, ontem. Né? Já testou. Já tá ganhando força acima do 45. Próximo ponto agora não vou falar, vocês têm que descobrir sozinhos. É, não, dá uma olhada aqui, depois a gente vai traçar um histograma dessa. Já tivemos um candle do Paulo Guedes ali na abertura. O candle do Paulo Guedes com Viagra. Deizão negativou agora, menos 0,14. 0,14 daí ficou negativo. Pedro, cara, velho, na boa.
É, me pegaram. Pedrão, na boa. Eu sei, Pedrão. Eu tô convicto aqui. Tá convicto? 6 com 6 mil mercado segue então, 10 na conta. Então vai sozinho. Eu tô convicto, Pedro Cano. Então eu tô vai convicto. Sozinho. Eu tô convicto, eu não erro. Às vezes a gente dá umas presepadas, mas eu não erro. 5,5 pagão, 5,5, 6,5 mercado, 5,5, 6,5. Segue 5,5 com 6,5, Pedrão. A bagaça tá cantando, medidor de 5 lotes no meio, 5,5 com 6,5. Bateram no 5,5, 5,5 entrou uma venda, tem 30 na compra, 5,5. E o DI segue 0,14, Pedrão. Segue os lotinhos acima ali dando liquidez no 48, 49, 49, 6, 50. E para baixo aqueles lotes desde a abertura que não saíram. 42, 43 e 44. Goldman, Renascença e Concórdia, que eu acredito que é o mesmo cara. Lá do Goldman. Galo mais galo. E a gente operando em pintinho. Galo meu, galo teu, o cara tá só de galo em galo, Pedrão. Tá só de galo em galo. Cesta de moeda segue estabilizada. Índice futuro lá recua um pouquinho. O Deizão segue menos 0,14. Segue o DI 0,14 de queda. E aqui, por enquanto, 87 pessoas na sala. Quantos likes nós temos, Pedro Canto? DI caiu mais um pouquinho agora, 0,28. Deizão caiu mais um pouquinho. Quantos? Segue a 0,28. Quantos likes a gente tem? Uns 244,5. Mil. Um milhão. Tem mais likes que seguidor da Anitta. Pedrão. Olha só, eu vou falar uma coisa para você. Eu quero que você fala para a galera aqui. Estratégia? Eu quero que você fala para a galera, entendeu? Qual que é... Deixa sair. Qual que é o meu preço médio vendido? R$3,748,75. Qual o preço vendido? R$4,875. Mas a máxima foi no 47? A máxima foi no 47. Como posta vendido? Ah, isso aí é magia negra, né? Magia negra. Segue o baile, Magia Pedrão. Magia Negro, vendido acima da máxima. Vendido com preço médio acima da máxima. Agora é o seguinte, tá vendo a Renascença comprando sem a 3 aqui? Vamos ver, peraí, vamos ver se vai sair esse daí. Mas a Renascença tá comprando sem a 3 aqui. Você tem que vamos pegar. Vamos ver se vai sair. Agora o médio vai subir mais um pouquinho. Ô Pedro, mas você tem que... Agora o médio foi pro 5,4. Hã? Médio está a 5,4. 54 no médio? 54, vendido a 54. Agora foi tudo. Parei. Parou. Valeu. Valeu, último apagar a luz, pessoal. Obrigado. Obrigado pela presença. Falei pra você que tá convicto? Agora vamos fazer um crossfit. Falei pra você que tá convicto? É, eu realmente não teria feito nada ali. Eita, quem é bom já nasce bom, pronto. Agora segue aqueles lotinhos A2 já consumiram, falta os lotinhos, desculpa, A3, falta os lotinhos A2 do Goldman pra sair que estavam ali que tá desde o começo. Na verdade, o Goldman tava naquele lote desde o 37 na abertura tentando comprar, agora tá tentando comprar 42. Segue 2000 com 3, se liga nesse Goldman comprando esse lote, olha lá. Desde a abertura, o Deizão segue menos 0,28. Mas ele colocou 2,5 até, inclusive, ele quer comprar, cara. Sim, quer comprar. 85 pessoas na sala, mas, Pedro Canto. Mas já desceram um lote aqui, tá uma briga de bar aqui, o pessoal comprando no 2 e no 3, o pessoal vendendo do 5 até o 9,5 ali. É, então um lote nessa venda ali, tomara então, aquele 47 que eu nem vi. Mas eu realmente achava que um pouquinho mais ali, o BS vendendo 300 a 4,5, o BGC vendendo mais do que 5,5, segue aquela quina do BS a 9,5, o pessoal pressionando um pouquinho essa venda. Hoje teremos defendendo... trader contra-ataca, Pedrão, bateram, socaram bambu aqui no Homem de Ouro. Socaram o pau no 42, 1,5 com 2 mil mercado. DI 0,43, socaram o pau no DI. Você entendeu, galera? Entendeu. Você entendeu, Pelúcio? Entendeu. Ali, DI caindo, o dólar no 46, não tinha nada a ver ali. Falei, meu, isso tá caro demais. Tá vendendo com a cesta de moeda. Presta atenção, vamos prestar atenção. Acorda, menino. Rexi, mexicano tá recuando. Quem tá falando é o Roberto. O Rafa Terra tá falando que o mexicano tá recuando. Mas tá bem parado tá linha, lá. Bem em linha, bem em linha. Tá mais de estuando, é o DI mesmo. Bem em linha. Gostei de ver os caras... Ó, a quina do BGC, cadê agora a 3. Luke Pardi foi banido pelo... Banido pelo Nightbot. Banido Luke Pardi. BGC com quina a 3. O pessoal pressionando essa venda. O BS com 300 a 4,5. Segue ali, entrou uma venda muito forte nessa região do 45. Você sabe que o robozinho falou pro Kipardi? Aí você vem com baitolagem, eu mando tomar no olho da goiaba, aí eu sou ruim. Descobriram o que é pelo... Descobrimos. Então a gente tá descobrindo tudo aqui, cara. 87 pessoas na sala, 100 pessoas hoje. Eu chamo o Trader Contra-Ataca. O Derico para salvar o Luke Pardi. Cadê o Luke Pardi? Hashtag Luke Pardi livre. A todo mundo querendo o Luke Pardi de volta. Ô, louco. Se
Bateram até 40. Bateram até o 40, sem ONV no BGC. Bateram até o 40, olho preço de abertura. BGC. Olho nesse BGC, começou a vender ali em cima esse cara. Na região do 45, 43, ficou lote, o cara enfiou agora até a bola. Cara, aí. Não tem ninguém interessante na compra aqui, compra. Cara. Não tem compra. Não tem compra. Não tem compra no mercado. Não tem compra. Não tem compra no mercado. Bateram a 9,5, melhor comprador agora para 35 contratos, que já era, né? 9,5 pagando o Lhuma. Ih, entrou o comprador. Ô, louco! Que é isso? BGC enfiou, quem comprou ali, Bradescão. Pelo amor de Deus. Mas ó, o pessoal... A bola e meio tomara, tem gente vendendo a bola e meio e um, vende repicando lote, a bola e meio e um, XP ali vendendo a bola e meio e um. Já bateram a bola, XP enfiou a bola. Já bateram a bola, o pessoal Luciano. Aí. Luciano já bateu a bola. Já bateram a 9,5, ó. 9,5 pagamos pela Capital, paga 9,5, 9,5 com bola. Pesou. É, cara aqui, ó. Uhum. Acompanha aqui, entendeu? É. Ó o mano, ó o mano. Sim, mas esse região do bola 1 ali entrou vendo, já tomaram, já repicou lote. Ó o mano. 87 peoples na sala, será que bate 100 hoje, Pedrão? Tem que bater, né? É a meta. 100 aí. Pessoas hoje. 100 pessoas hoje. O Derico respondeu no chat ali. Respondeu, Derico. Mercado segue 9,5 com bola. Tá vendendo lá. É venda de 9,5. Tá mexicano derretendo, quem tá falando é o César Zinner. Marcelo Pimenta, Kim, seria que o dólar caro, o dólar, como é que é? O que seria um dólar caro e um dólar barato? Aí você quer que entregue o ouro, né? Aí você quer que entregue o ouro, Marcelão. Pô, Marcelão. Aí não dá, né, irmão? Enfiaram o lote ali. Aí vai virar cobra, bagaça. 9,5, bola, pessoal socando pau aí. Tá, cara, estão discutindo a relação aí. Você tem que entender o seguinte, cara. Vocês têm que entender que o mercado faz conta. Falo de novo, tape reading, gráfico, todas as ferramentas, qualquer uma, o mercado faz conta, ajusta naturalmente. No 46 estava convicto na venda, o mercado estava caro no 46 ali. Tanto que eu falei que estava convicto na venda. Cansa de falar, o mercado é muito mais que essas coisinhas piscando na tela aqui. Irmão, ajuda tá aqui, cara. Rádio, leitura de book, a gente tá passando aqui, tem curso, mentoria, vai, vamos atrás das paradas, velho. Não fica nessa pegada de querer aprender por osmose não, que é caro. 8,5 pagão, 8,5 com 9, 125 na compra, 15 na venda. Ô, Marcelão, qual curso aí? Te esperamos aí, então. Será muito bem recepcionado. Bateram a 8, 8,5, entrou pagando uma capital de 100 contratos, cara. Ligaram o sol de novo aqui. Ligaram o sol. Opa, peraí. Tem uma formiga ali, peraí. Isso é culpa do Derico, fica comendo bolo e derrubando bola. Cadê? Se aparecer uma aqui. Na sala. Se aparecer mais uma, eu mato. Vamos lá. Deizão caiu mais um pouquinho, tá agora. Puta, caralho, velho. Pô, mas a formiga cagada, tá ali, irmão. Porra, velho. Deizão menos 0,57 agora, caiu mais um pouquinho. Desse futuro quase zerando ali, 97,355. Lá fora, peso mexicano caindo, mas tá caindo junto aí com a doleta. E somente o rublo russo negativo na sexta no momento. Nossa senhora, bateram até 7, 8, o mercado saindo a 8. 37. 8, 37, 37 é vendedor. 38, 7 37, vendedor. 89 pessoas na sala. Bateria 36, Pedrão. 36 é comprador ainda. 6,6 mercado. Olha o brother aqui, 6,5 comprador. 6,5, Pedrão. Ainda segue pesado o mercado. Jô Soares ainda segue na tela, mas pode dar um... Será que coloca a cabeça para fora d'água ainda? Para o pica-pau vir bater? Não sei de nada. Só sei que nada sei. Fiquei com vontade de comprar nesse 36 ali, mas a vontade já passou. Pra... Fala, vai lá, Pedrão, vai, mexe se quiser. Minha ferramenta aqui. 37 com 37,5. Ai. Aí, acabou a transmissão, vamos lá. Você fez aqui, acabou a rádio. Vamos lá, já voltou. Aí, mano. Acabou a rádio. Pronto, aqui. Que ferramenta você tá colocando esse aí? Esse aqui. Consigo ver os lotes aqui, ó. Pronto. Então tá. Bora lá. 768, 88 pessoas na sala, número de sorte, hein? Show, Marcelão. Nos vemos em Brasólia. Brasólia, estaremos aí Brasólia. No dia, não sei que dia. Bom dia, Luquita. Tudo bem? Estão bons? Responsável pelo ban do Luke Pardi aqui, ó. Você que baniu o Luke Pardi? Você colocou o robozinho, baniu o Luke Pardi aqui, o Nightbot. Como assim baniu o Luke Pardi? Baniu o Luke Pardi, cara. Um carinha do chat aqui. Baniu? Baniu, cara. Como? Baniu. Não sei, coitado. Baniu. Ele tá... Depois você sobe ali, baniu. Eu vou ver. Baniu o carinha. Desculpa,
desculpa já, não. Baniu é o Luke Pard, baniu o Luke Pard. Vê lá que o Luke Pard tá assim, menino ó. Menino Luke Pard. Eu acho que ele tem uns... Ele falou palavrão? Eu acho que ele tem um sistema pra identificar palavrões, pra identificar xingamentos. Não sei, ele deu uma mensagem ali. Que... Tá chorando, cara. Baniu o Luke Pard. Vamos ver. 7.008,5. RIP Luke Pard. Bom, vamos lá, o que está acontecendo aqui? Cesta de moedas, agora o dólar começou a perder força. Ah, no... Ele falou que ia roubar a senha, isso aí, ó. Ele falou que ia roubar a senha, pode crer. Cesta de moedas segue caindo um pouquinho, agora peso mexicano inverteu para o negativo, menos 0,05, rublo russo menos 0,11, nosso índice positivou, agora 0,08, descolada aí do cenário externo, o dezão segue pesado lá no 0,57. Por isso que eu falo, eu queria comprar 36, mas o mercado vai mais. Não sei, sei que o Luke Pard, cara. Não, não é. Sabe o que foi? É que ele tá mandando mensagem com caps lock ativado. Aí ele considera como spam. Viu, Luke Pard? Não pode mandar com caps lock ligado. É, não pode. Ah, vamos o robôzinho não deixa. Mataram o menino. 6,5 com 7 mercado, Pedro Canto. Não sabia dessa, não. 7,7,5. É, não, desativa não. Deixa, dá chá de cadeira nesse cara aí, meu. Dá moleza não. Dá moleza não. Então deixa. Entrou uma queda. O patrão pediu? Não, puta, libera bichinho, libera bichinho, libera bichinho. Eu só consigo liberar amanhã, agora a métrica já tá feita. Puta que pariu. Eita, entrou uma queda, tô comprando em galo em galo, Pedrão. Entrou uma queda, tô comprando em galo em galo. Ligaram o sol de novo. Ih, ligaram o sol. Passei Red Sangalo escuro. Elétrico aqui. Tá todo mundo aí, ó. Todo mundo sentindo a dor do Luke Pard. 40, 37, com 37,5, 15, 7,5. Olha quem entrou aqui. Paulo Guedes, Luke Livre. Paulo Guedes entrou no chat aqui. Aqui sim. Uhum. Aqui sim, uhum. Perfeito. Uhum. Agora é esperar, mas eu tô vendo desde 0,57 de queda, o dólar ainda sobe, mas tem firme. O índice inverteu pro positivo agora, 97,500 mil pontos. Esqueci que falou do índice, é verdade. Cara, vamos colocar o pré-índice aqui? Vamos. Vamos, vamos. Não, sério, vamos dar pro índice? Peraí, deixa eu ver aqui. Vamos fazer só esse 3, essa operação no dólar aqui, a gente vai pro índice, beleza? Não, mas já qual operação? Ah, o... Não, a gente finaliza essa operação, mais uma operaçãozinha no dólar aqui, esperar chegar aqui pra gente executar, a gente vai pro índice. Fechou. Vamos que vamos. 87 pessoas na sala e vai chegando todo mundo, William Cruz. E o Paulo Guedes continua interagindo na sala, no nosso chat. Vamos lá, galera. Daqui a pouco teremos análise gráfica, Pedrão. Olha aqui, ó. O Kendall, do negão do WhatsApp. O Jamal, o Shaquille O'Neal e o... e o carinha do Jabá. Kobe Bryant, isso aí. 3 candles. Análise gráfica com o Pedro Canto em tempo real. 5,5 pagão, tomara meia. O Kendall Kid de Bengala. Né? Kid de Bengala, tomara meia. 6,6,5. 6,6,5, segue o mercado. Foi até o 37, a Concora colocou galo para vender, já furaram o olho dela, já cobriram a oferta 6,5, o mercado saindo 5,5 com 6, Bradesco agora colocou 100 na venda 6, vendedor agora que coloca lote na tela e não consegue executar, viu? O Doleta aí fechou o gap no 36. Pedrão, 89 Doleta pessoas na sala, o gap no 36. Faltam 11 para 100, Pedro Canto, vai ter trader contra-ataca hoje. Concora não consegue levar o lote a 7. Não. O pessoal vem falar que opera de galo, mas nem o cara consegue usar o galo ali. É o Chris que tá vendendo. Depois tem mais galo da Guide a 8 e a 40 ali, um galinho do BS a 35. Ó, a Concord é uma baita corretora, viu? A Concord. Sim. A Concord. A Concord. Uma baita corretora. Opa, agora o Goldman colocou galo a 6,5. Entrou tomara comprando. Tomara 7, Pedrão. Entrou comprando. Um galo, Goldman colocou galo a 6,5 e já tomara 7. O Citigroup tomou o galo da Concord. O Goldman já foi pro 7,5. Fica de olho nesse Goldman. Ele voltou? Voltou. Ele voltou? Goldman voltou? Fica de olho nesse Goldman aí. Comprando lá na região do 42, 43. Agora voltando aí no 36, 37. Então o pessoal voltou a vender. Nossa, tá um fluxo bacana hoje. Consegue mais lotes mais expressivos. Marcelinho Padovani, na Concord é o Chris Calcinha. Lembra o Chris Calcinha? É o Chris Calcinha que tá lá. Gente boa demais, cara. É o Cris Calcinha do Pregão. Gente boníssima. 7,5 pagão, 7,5 com 8 mercado. Citigroup vende galo a 8. E o Goldman tomou ali. E o Goldman voltou a comprar. Olha só quem apareceu. O Nightbot de novo aqui, ó. Vai fritar alguém lá. Esse Nightbot. Olha o Nightbot aí. É o nosso guardião. O guardião. Temos um guardião. Enfiaram a 6, enfiaram a 6,5. Enfiaram a 6, enfiaram a 5,5.
Eita porra! 57. Olha lá, olha o galo do BSA5. O pessoal pesando ali. Sim, ainda não. Ainda não, dá, ainda não dá. Esse daí não dá. Geraldinho Isolde também está lá na Concord. Isolde, corretora Isolde. Doleta não aguenta. 5 com 5,5, 65 na venda 5,5. Índice futuro 22,022 a 97,600. O Brasil voltou à Suíça. Acabou a crise. Acabou a crise. Hoje tem reunião do Planalto. Nossa senhora, já enfiaram a... Bateira 34,5. Não, aqui não é. Não é, não é aqui. Não é. Não é. Vai perder aqui. Vai perder. Não, não é. Caraca, devia ter ficado segurado as minhas vendas lá em cima. Talvez aqui, assim, ó. Aqui, ter, assim, né? Ó. Que você tá aqui na... que você tá na emoção da rádio, você vai gerar mais. Renascença enfiou lote, enfiou Duque a 3. O BS compra 3. Renascença enfiou Duque na mínima. Repicou lote na compra agora. O BS comprando 3. Santander comprando. 3,5, 3, 3,5, 4. Né? Não, só vou comprar quando aqui mudar. Sim. O BS dando liquidez no 3 agora. Quem socou o pau ali foi uma Renascença. Bateu 3 com 3,5, Duque na mínima. 3,4. Voltou a vender o cara lá. 33 pessoas, 88 pessoas na sala. Quantos likes a gente tem? Mais de 80 mil, fazer médio aí no like também. 4,5 já tomaram, Pedrão. 4,5 com 5, o mercado entrou uma venda 5, tentando respirar. O mercado não colocou a cabeça para fora d'água. É, né? Mas aquele UBS colocou o lotão a 3, o mercado já tomou na frente ali, 3,5, 4, 4,5, o lote do UBS é firme no 3. O cara coloca um lotinho ali, brilha na tela, né? Qualquer cinquentinha brilha na tela. Mas aqui começa a ter um... Lembra desse ponto antes que não rompeu? Eu achei aqui talvez valha um... Uma bicudinha. 34,5 com 35, mercado 40 na compra, 4,5, índice 97.605 pontos. Lá fora, Pedro, mudou alguma coisa? Lá fora, dólar começa a perder um pouquinho de força, peso mexicano menos 0,09, colado aí com o nosso real, rublo russo menos 0,12. Índices futuros norte-americanos 0,24, 0,29, segue em linha aí, então nosso índice aí está um pouquinho descolado. E a doleta aí em linha com o peso mexicano e o restante das moedas ali quase zerando. Ou seja, está meio que no preço aí o dólar, só o índice está um pouquinho descolado aí para cima. Provavelmente aí DI hoje contaminando as cotações do dólar. DI 0,57 de queda, o dólar só o índice sobe 0,22 e a doleta continua caindo aqui tentando romper esse 33, que por enquanto é a primeira rocha do dia. Uhum. Renascença enfiou lote ali, repicou lote na compra do BS a 120, mas acredito que ele vai levar esse lote 120 a 33, ele vai adquirir aí 120 lotes, creio eu. O Caio tá falando que abaixo do 30 não tem lote nada na tela e o Robertão tá falando que tem 64 likes com 85 pessoas. Meu, tá pior que o nosso médio. É médio para trás isso aí. Médio para trás. Médio para trás, pô. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. 3.000 pagando 3.000, 4 mercado. Só tá teremos hoje que não tem mais pontos agora, não dá mais nem like. Ah, os caras estão putos com isso. Like aí, like, ponto, ponto, like, ponto, ponto, like. Pô, abertura aí até que a gente ia, né? Foi um ponto foi e meio, bom, né? Um ponto e meio na trave. Para você um ponto e meio, para mim foram dois. Mas tá dentro da margem de erro, Datafolha, 3 pontos. 3 pontos. Acima de 3 já é abuso. Já é perversão. Dei 0,43 agora, mas eu dei para mim tá 0,57. Tá 0,57 o meu dei. Desde 0,57. 3.000 pagando 3.000, 4 mercado. E vamos que vamos, Pedrão. Será que deu pau no nosso DI? Não, o meu tá 0,57 também. Dos caras aí que tá travado. O nosso não trava, não, meu. Vamos lá, 9,24. Opa, entrou compra ali, ó. Entrou Santander comprando a 3 na frente do BS. Tomou lote a 3. 120 a 3, Dori 2. Ela colocou lote e bateram nela. Bateram 10, 120 a 3. 110 a 3, Dori 2. Vai ter que sair. 110 a 3, Dori 2. Dole 2,5. Primeiro da fila, viu o BS ali, faltando só 110 do saldo. Dole. Vamos, pessoal. Vamos. E. Vamos, gente. Sai mais 20? Vamos. Falta só 90 aí. 85. Sai mais 5. 85 é o saldo, patrão. Bateu, tudo, patrão. Aê, boa. Aê. Enfiaram o pau ali, Futura, Thunder, UBS, Bradesco, Itaú. Esse lote vai ter que sair a 3. Parabéns, UBS. Cara mamona. Você adquiriu 120 lotes de dólar futuro. Mas você vê que agora a força, a venda está perdendo um pouco a força. Tá, demorou para consumir o guide. Já repicou lote ali. Ó, porém, 3. Todavia, tudo mais, eu acho que aqui ainda não é o ponto ideal, Pedro. Não é o ponto ideal. Não, mas a gente segue entrando um pouquinho de como a gente vê que o comprador está comprando sem pressa, né? Comprador está comprando. Comprador sem pressa. 31,5. Bateu a 31, bateu a 30. Entrou a Concord. É. Concord entrou
comprando, zerando um pouquinho aqui a posição. Aê, Pedrão, deram uma sabugada aqui agora. Agora vai. Eita lasqueira, peraí. Já foi. Eita, não, já foi, mas tá indo. Já foi. Ó a Concord. Eita lasqueira. Concord zerou um pouquinho a posição, cara, ali. Socou o pau aqui, Pedrão. Concord. Aê, Pedro Canto, aê, tem que esperar a hora, estratégia, não pode ter pressa. Estratégia, Pedro. Você viu que no que o mercado rompeu o 30, já entrou uma Concord ali colocando lote, Santander entrou comprando agora, aquela Concord que vendeu, aparentemente, parece que está zerando um pouquinho aí, fazendo um day trade básico aí, 10 pontos com 100 lotes, acho que paga o almoço, né? É, tá bom, pá. Santander aí, entrou quantos? Só uma parcial, beleza. Vamos dar uma segurada no mercado. 9,9 mercado segue 9,9,5, Pedrão. Bateram aqui no 9. 9 é venda para 20 contratos pelo Itaú. Chegou a bater 30 ou não? Chegou, né? Chegou a bater 30 chegou na volta. Deram uma tomada de 30. Tomou, né? Segue tomou. Aqui. Ó. Bateram no 7,5, Pedrão. 7,5 com 8. O mercado pesou de novo aqui, cara. Jô Soares na tela. Vamos ver, tem lote agora. 7,5 com 8. Ei, Pedrão. Essa alegria. Ei, Pedrão. Não. 9 paga 9,9 mercado, 7,5. Então, atleta tomando lote agora, 159,5, realmente entrando numa comprinha aí. Pessoal defendendo, montando posição, que estava vendido, dando uma zerada. Pedrão, onde eu me medi na compra? 26,5. Aê, fela da mãe! Qual que é a mínima? Mínima no... Eu desliguei todas as coisas, ele pode falar com caps lock agora, pode mandar... Mas aqui apareceu agora o Nightbot aqui, ó. Ah, Pedrão, Arrumei. Ah, Pedro Canto. Quando é que tá o médio? Canto. 25? Pedro Canto. Médio no 25, mínima no 27. Viu que falei que se perdesse o 33 ali, mercado não. É isso mesmo? Médio no 25, comprado, com o mercado mínimo no 27. Você entendeu? Ali o... Sim. Opa, olha quem voltou pra sala! Já executou ali, ó. Executou? Médio, onde é que tá teu médio agora? Sei lá, meu. 720. 20? 20. O mercado saindo a 30. Olha quem voltou, o Lupardi. Ah, Pedrão, vamos zerar. Vai, zero essa bagaça aí. Vai, vou comprar da 20. Então, comprado a 20, zerou a 30. Beleza. Palmas pra mim. Fechou. Agora encerra a rádio. Não, vamos continuar aqui. Vamos pra mais um pro índice agora. Cadê? Eu não tô achando mais nada aqui. Cadê? Acerte o seu aí, com a redonda, meu aqui. A bola vai tocando a bola, 28, meu mercado segue. Senna compra 28, vendedor 15,5. Senna compra 8,8, meu mercado último na minha, mano, 27, 28,5 com 29. 28, meu mercado vendedor 18,5, tem comprador 15,80, não compra 8,25, 8,5, 8,8, meu mercado segue. O DI segue 0,20. 8,8, meu mercado, 8,5, venda pela ponta. Aê! Pronto! Ripa na chulipe, prima na gorduchinha. 8,5 com o mercado, 7,15, 9,9, 45, 9,9, 35, 9,9, 8,5, toma 9, 9,9, 8,5 com o mercado, 9,9, 9,5, 35, 8,5, 9,9, mercado, e é o Galvão, momento. O peso tá igual do Galvão. A narração, vamos lá, o Robertão tá falando, o que o Roberto tá falando aí? O mercado é muito louco, quando vocês estão vendidos, eu estou comprado e vice-versa, pelo jeito, ambos saímos positivos. Essa aqui é boa. Era só ficar ligado, bateram o 33, mercado deu a sabugada até o 27, Pedro Tinha Campo. Tinha ponto ali no 29, no 30. É isso aí, vamos que vamos. Hoje tá bom. É exatamente, Rafa, esse 27 aí tá na minha memória. Sexta-feira... Mas viu que ele sempre volta, né? Ligaram só de novo. Resistência rompida vira suporte. Princípio aí das... Como é que é o nome? Inversões das polaridades. Inversões das polaridades. É um tema bonito, né? Bonito. Um tema legal de... Né? Ó, vou falar uma coisa pra você, Pedrão. Ai, cale-se. Você me deixa... Oh. Oi! Ai, ai. Que meio 8,8 no mercado. Já não quero mais, perdão. Ó, de novo aqui. Ó. Eu falei, tô falando desde o começo aqui pra você. Sim. Desde o começo aqui pra você. Sim. Era ter... Patrão falou. Patrão falou. Hoje é aqui. Loleta, hoje oscilou um pouquinho mais, 9,5, oscilou 20 pontos aí, tá oscilando bem. Outra, o que aconteceu ali?
Santander colocou lote, louco. Nossa senhora. Ó, desde... Bater até o 25, agarrar 0,43. Bater a 24, nossa. Eu não vou fazer nada. Ó, Renascença. Renascença segue comprando. Nossa Pessoal, senhora. Pessoal, isso aí é... Isso é completamente político. Santander enfiou 360 lotes. Isso é completamente... Os caras já sabem tudo, cara. Santander enfiou 360, fica socaram o pau, fica olho ninja. Na Renascença, segue comprando, Santander segue vendendo. Sai da compra. Olha o espanhol, índice futuro 0,34, 97, 720, olha a Renascença. Comprador do dia, Renascença. Briga, cara. Você foi muito fundo brigando, você vê que os caras estão brigando aí, bicho. Então. Santander enfiou, o cara já tomou. Ó, guide comprando, você vê aí hoje uma... os caras brigar. Troca de tiro intensa hoje. É, os caras tiroteiam e briga de bar isso aqui, tiroteio, cara. Tiroteio. Desde a abertura a gente viu, né? Bastante lote hoje na tela, um volume bom aí. Tiro, porrada e bomba, daqui a pouco sangue escorrendo pela tela aqui. Tiro, porrada e bomba e dedada. Opa. O pau tá comendo aqui, cara. Como é que foi? A mínima 24 é muito... e dedada. Tiro, porrada, bomba e dedada. Cuidado. No olho. No olho assim, ó. Né? Isso. Não vai dedo no olho. Isso. Tipo olho. UFC, puxão de cabelo. No olho do... No UFC não vale o quê? Puxão de cabelo. Dedo no olho e morder. No olho e chute no saco. E no saco. E morder também não pode. E a Tami, como é que faz pra lutar? Cabeça, a Tami pode lutar então, porra. A Tami tem uma regra menos pra ela. Isso. A Tami tem uma regra mas menos. Mas o bacana era o Pride. O Pride era mais bacana. Podia dar tiro de meta, fazer uns negócios mais loucos. Que isso. 7,75, segue o mercado. Mas tomara você viu que aquele Renascença ali começou a comprar muito, né? Renascença é um grande comprador do dia. Santander já veio já virar com outra sabugada. Sim. Eu não tô sabendo de nada. Quem tá falando aqui? Mínima no Look Pardi, só para comemorar que ele voltou. Mínima Look Pardi. Aê! Quem falou foi o César Augusto. Mínima no Look Pardi. 27 pagão, máxima lá, no 47, mínima então, no Look Pardi. A gente viu que o Santander enfiou lote ali do nossa do 20, do 30 até o 24, entrou uma Renascença comprando, eu vi uma Santander e uma Renascença. Uma Renascença e uma Guide comprando ali na região das mínimas. E um Deizão voltou agora menos 0,43, então aquela batida maldosa. Modal vendendo 27, 110 lotes a 27,5. E lá fora a cesta de moedas, cadê aqui? Peso mexicano menos 0,9. E no momento, nosso real é a moeda que mais cai na cesta de moedas. Ou seja... Ó, entrou a Concórdia comprando Galo a 7 e o BS comprando 47,5. Esperar a certa, porque descobri esse fluxo, tá? Aqui, ó. Tem alguém ali, ó. Trecho. Você começa a ganhar força e firmar acima daqui. Mas eu acho que ainda o aqui é meio que eu acho que não. Mas a notícia é providência. Agora zerou. Preparando algum discurso. Sim, mas. News? Missão impossível adivinhar o fluxo do Santander e o fluxo dessa... Quem que estão comprando ali? A Renascença, né? Renascença e Magai. Briga, é muito fundo operando, galera. É muito fundo. O fundo voltou a operar, os caras estão operando grande. Estão girando. Estão girando pra cacete. Então o mercado tem que ser mais técnico pra operar. Uma sempre, coisa que eu falo pra... Sempre teve, né? Não, o mercado... Ó, aquela Concord sempre, lá. Sempre aquela Concord vendendo, zerando mais um pouquinho agora. Mas eu afirmo pra vocês uma coisa. Os fundos voltaram a operar no giro pesado... Então o mercado Santander é mais técnico. Olha o Santander. O que eu te falei? Olha o Santander. O que eu falei pra você? Olha aquele 23 lá. Acabei de falar pra você que o Santander é toda raquetada. Olha aquele 23. Então os fundos estão operando diferente. Agora eu vou vender lá. O negócio de operar book é legal, bacana, dá pra. Mas assim, não é dizer que o tape reading ficou pra trás. Não é isso que eu tô querendo dizer. Não, é que tem mais, né? O mercado é mais que fluxo de ordens. O fluxo tá diferente. A variável mais importante é o contexto. Sempre. BGC tava com aquele Duke a 3, bateram. Enfiaram do BGC, BGC comprou 250 lotes no 23, buscou lote, quem a gente identificou no fluxo ali, Santander vendendo na ponta compradora ali um Renascença, Concord zerando um pouco a posição e esse BGC agora que também vendeu lá em cima, lembra? O mercado tá formidável para operar, cara. Lembra aquele BGC vendendo lá em sim, cima? Sim.
BGC começou a vender lá perto das máximas, na região do 43, se não me engano. Deu uma bela zerada agora no 23. Agora a Morgan enfiou lote. Cara, o mercado tá lindo hoje, hein? Tá bom, o mercado tá lindo. Hoje o mercado tá lindo. Mas o mercado... Fiara 23, Fiara 22, Fiara 21,5. Tem lote a 20. 300 tem lote a 20 chamando. Olá, eu sou o 20. Tem lote a 20 chamando. Puta, mercadinho hoje top. Hoje tá top. BGC comprando, quer dizer, zerando um pouquinho ali, ó. Colocou galo a 1,5, o robozinho já cobriu a oferta, vai levar a bola a 1,5. Dou-lhe uma. Galo do BGC a 1,5, galo a 1, galo a bola e meio, galo a bola. Ali acho que... Índice subindo 97.735 pontos, 30, mas só pode ver como o dólar está descolado do índice, né? Sim. O índice está fazendo uma vol menor, o dólar deu uma descaçambada aí. E o dólar aqui... Agora sim o dólar está 0,43, próximo aqui. Pedrão, olha só. Então, ali o equivalente é aqui, ó. Pedrão, aqui é o seguinte, mano. Aqui é o seguinte. Mas espera, acho que aqui, ó. Convicto. Tem lote para baixo. Convicto. O Santander começou a comprar um pouquinho, zerando levemente a posição. E aquele galo do BGC a 1,5 não saiu. Já cobriu oferta 2, já cobriu oferta 2,5. Porém, todavia, entretanto, tem lote aí. Do 1,5 até o bola, dando liquidez para a galera. Dezão 0,43, equivalente a 720. Look party, o gringo nem entrou ainda na bolsa. É muito fundo operando aqui. Tem fundo girando para caramba, cara. Tenho falado com o pessoal de mercado das antigas, que é da minha época, os caras estão começando a voltar a operar igual antes, e o mercado está um filé para quem opera assim, mais estratégico, com mais balizado. Mais profissionalmente. Profissional, né? Filé. Profissionalmente. Cara, meu, Pedrão, vou falar uma coisa para você: mercado assim eu não perco, brother. Mercado assim, de 2019 aí. Com liquidez, né? Mercado técnico, com inteligência, não, é outra pegada. É o dólar da minha vida. 3 com 3,5. Segue 3,5. Kim, fala mais sobre essas coisas dos fundos voltarem. Já falamos aí. 2,5, pagam 3,3 mercado, segue 3 com 3,5, 3,3 mercado, 3,5. Eu ainda acho que assim, um pouquinho. Convicto ali, bicho. Aí? Convicto. Porra. Já? Já, ó. Já? Aqui, ó. Mas é que tem liquidez ali, tem liquidez ali. São 89 pessoas na sala. 3 com 3,5. Vendedor de 10 a 3,5. 3, 3,5. Vai se raquetar até aqui, não dá pra... Agora já foi demais, já sangrou ali. Sangrou todo mundo do 27 ali. Doletinha. Raquetada no 23. Moeda sangrou. Que mais cara, cesta de moeda 0,38. Única moeda aí que tá caindo tudo isso. Descolou aí bem do cenário externo. Dezão pesou bastante. E o índice 0,34. O que saiu de notícia aqui? Deixa eu ver, peraí. Ah, isso aqui era sabido já. Segue 2,5 com 3 mercado. 2,5 com 3. 2,5 com 3. Segue mais um pouquinho, Pedro Canto. Aqui, ó. 2,5 com 3. Segue o mercado. 2,5 com 3. Opa, 2 com 2,5, bater a 2. Vendedor de 5 com 2,5, 2, 2,5 mercado. Tem aqueles lotes na compra, a bola ainda, Pedro. O brotherzinho tá socando o pau lá, hein? Exatamente, Pedrão, exatamente. Segue 2,5 com 3. E agora dá uma acalmada, então 125 na compra, 2,5. Tem bastante lote no 20 ali. Hã? Do 22 até o 20, bastante lote aí. Meu amigo, confia em mim, cara. Você não confia em mim? Você tá muito moleque piranha. Você não confia em mim? Tá muito moleque piranha. Você não confia em mim? Uma modal vendendo 110 a 3,5. 3 com 3,5 no mercado. Confia. Pô, pode confiar. O patrão tá moleque piranha. Pode confiar, cara. Confia. Hoje eu tô afiado. Tá moleque piranha. Esse mercado é meu mercado. O que tem nessa água aí? O dólar é meu. O dólar é meu. Esse cara é pouco arrogante. O dólar é meu. Manda muito. Manda nada. Não abre o olho pra ver. Se daqui a pouco vem um cara e dá uma tapada. Índice futuro 0,40% a 97,785. O índice? Índice futuro 0,41% de alta, 97,765. Pela nossa carteira aqui, o único índice positivo no mundo é o nosso. Europa negativa, futuros norte-americanos negativos, Ásia fechou em queda. É tudo petrocar aqui no Brasil. O modal entrou vendendo 85 no 3,5. Na verdade cobriu... era 110 e tomaram. Ficou saldo de 85. É, então, cobriram a oferta dele lá vendendo 10 Sim, contratos. Furaram o Goldman. Olho, furaram o olho. Esse Goldman também eu vou te contar, hein? Cadê o Goldman, hein? Cadê o Goldman? Cadê o Goldman? Pam, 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 pam. Executou? Só um. Ficou a última parcial.
Vamos ver pra gente ir pro mercado, Pedrão. Vamos pro mercado aqui pra gente colocar as alegorias. Saiu notícia, saiu notícia. O que foi? O presidente da CNI é preso pela Polícia Federal. Eita lasqueira. Puta, na hora, hein? Pedro Canto, zerei a última no game aqui e vamos embora no lucro. E vamos que vamos, 2,5 mais. Eu ainda acho, Pedrão, eu ainda estou. Agora eu vou fazer, eu vou de novo olhar o mercado. Estou convicto. Aqui. Não, aqui. Bicho, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. E vou te falar que vai pra cá, ó. Não, sim, mas primeiro vai aqui, ó. Não, no virtual. Valeu, almoço? Não, vou por aqui. Valeu, almoço. Não, não, valeu, almoço. Não, aí coloca mais, pô. Aí enche aí, pô. Aí coloca mais. Eu não tenho saldo pra pôr mais. Não, barreira, pode colocar aí, barreira aí. Barreira aí. Não vai chegar lá, não vai. Vamos lá, vamos lá. Pode colocar. Você não confia, você não confia em mim. Calma, patrão, calma, calma. Eu gosto de deixar assim. Você não confia em mim. Vamos lá, vamos lá. Você não confia em mim, Pedro. Você não confia. Vamos lá, vamos lá. Te avisei. Mas olha o brotherzinho lá, ó. Esquece pau, ele. O cara tá socando. Esquece pau. Ele, eu não tenho eles como. Não, eles não vão. Eles eram agora voltou. Mas ele tem isso aqui aí. Pedrão, eu tô te falando, Pedrão. Convicto, convicto. É igual a venda do 46, convicto. Vem comigo, Pedrão. Aqui, ó. Ainda hoje, acha aqui, ó. Hoje eu tô ainda afiado, aqui. Cara. Hoje eu tô afiado. Hoje eu tô, ó. Hoje eu tô afiado, cara. Tá moleque piranha. Tô afiado, Pedrão. Tô afiado, Pedrão. 3,5 pagão, 3,5, 4 mercado. Segue o baile, Pedrão. 3,5, 4 mercado. Hoje teremos o trade contra-ataca se tiver 100 pessoas. Mais 12 pessoas pra fazer o trade contra-ataca. Pedro Canto, assume o comando aí que eu preciso fazer um pips, cara. Vai lá, vai lá. Tá feio o negócio. Vai lá. O que tinha? Você não usou da sua vontade. Vai lá. E aí, pessoal? Tudo bem aí? Beleza aí? Tranquilo? Vamos lá, então, mercadinho aqui, 3,5 com 4, lembrando que fez a mínima ali no 21, Deizão agora voltou para 0,28, deixa eu tirar a notícia aqui, presidente da CNI é preso pela PF. Fechou. Mercado 4 com 4,5, repicou um pouquinho agora, mínima no 21, deixa eu arrumar o gráficozinho aqui, vários candles do negão, tem o Jamal, tem o Kid Bengala, a turma toda veio participar do mercado hoje aqui. Meu, link para baixo ali tem uns lotinhos na região do 20 e depois lá no, que é isso aqui? Acho que 17. Fica de olho nesses pontos aí. 9,42, daqui a pouco entra em leilão dos papéis e também contexto de Petax. Respondendo aí a pergunta do Carlos Borges, fala mais sobre essas coisas dos fundos voltarem. Bom, para começar aí, a Selic está em 6,5, né, e não tem muita perspectiva de aumento, aí, na verdade... O pessoal especula aí manutenção por um longo período em 6,5 ou, quem sabe, uma nova queda. Então, como antigamente os bancos deixavam tudo em CDI, rendendo 14% ao ano, 1% ao mês. Então, tinha bastante rendimento sem precisar ir para o risco. Agora, aí, com uma Selic a 6,5, o pessoal vai ter que sair da renda fixa e vir para a renda variável para conseguir mais rentabilidade. Então, antigamente eles tinham 1% aí sem correr risco. Agora, eles têm aí em torno de... Já bateu 0,5%, não, é 25%. Então eles têm em torno aí de 0,5% ao mês, né? Então o pessoal tem que vir para renda fixa, bolsa, renda variável, bolsa está aquecida, perspectivas boas, aí muito dinheiro entrando aí na bolsa, tanto de pessoa física, quanto institucional, quanto gringo. Então agora a grana está na bolsa, não mais na renda fixa. Por isso que os institucionais, fundo, tesouraria de banco reativou as áreas de giro, que agora os caras têm que mexer a bunda aí para rentabilizar a grana. Então, por isso, agora tem mais dinheiro vindo aí para a bolsa. E os caras estão operando pesado. Pesado, pesado. E o Santander, a Renascença, é tudo fundo. Então, bastante aí dinheiro, bastante liquidez, tende a ser um ano bom aí para a bolsa daqui para frente. E para eles, o que importa é o lote, não é o book. Sim, é o lote. Na verdade a bolsa é os juros, né? Esses caras não operam. O único cara que opera por book são é cara que ia ficando fazendo trade aí, operando por preto e branco. Ou gráfico, ou qualquer outra coisa, né? Os únicos caras, esses caras de fundo é outro operacional. Então um cara opera macro, tem outra cabeça de fundo. É a forma que a gente opera. É a forma que a gente opera. A gente opera. Não, essa é a não, formação não, de operação. Não querendo ser arrogante, mas olhando uma cesta de moedas, olhando uma correlação, olhando um DI, olhando outras coisas. Né? O mercado não é só o dólar, o mercado é, como diz o nome, é um mercado. Então os ativos aí conversam entre si. 4,4 é o mercado, ainda não bateu 27 que falei que ia bater para você, Pedro. Bateu 25 só? Calma, calma, patrão.
Calma, olha aqui, ó. Calma, Pedrão. O que foi? Formou um. Tá vendo aqui, ó? Ah. Então aqui, vem aqui. Isso é uma frequência. Ah, então se formou uma banda ali. Formou uma congestão. Oh, congestão? Congestão. Vulgo caixote. Nasal? Vamos lá, lotinhos aqui no 21, secou um pouquinho agora os lotes na região do 20. Tinha mais lotes na região do 20 para defender, secou um pouquinho. Daqui a pouco aí contexto de Petax e Brother lá segue vendendo, vou esperar aquele cara lá tentar. E o Luke Pardy, que o legal é que existem vários tipos de traders que ganham dinheiro no mercado de maneiras diferentes. Exatamente. É, a melhor maneira é ganhar dinheiro, cara. Não existe a forma certa, existe a forma que dá dinheiro. Porém, adendo que o Luke Pardy falou, existem realmente muitas formas de ganhar dinheiro no mercado, porém poucas formas de perder dinheiro corretamente no mercado. Ô, louco, pera aí, cadê aqui? Como é que você falou? Repete o que você falou aí, repete o que você falou aí. Vamos lá. Ah, põe a vinheta. Cadê? Eu não sei onde tá, porra, pera aí. Eita, lasqueira, tanta vinheta. É muita vinheta, muita vinheta. Ótima aqui, cara. Vai sem vinheta também. Vai sem vinheta. Como repete o que você falou, repete o que você falou aí. Repete o que você falou aí. Existem muitas formas de ganhar dinheiro, porém poucas formas de perder dinheiro corretamente no mercado. Agora vai ficar também sem frase. Não tem mais ponto, não tem mais frase. Vou mudar de emissora. Itaú entrou comprando lote, agora 3,5. 3,5, pagão, 3,5, 4 mercado, Pedrão, daqui a pouco teremos o janela, daqui a pouco teremos já a janela, índice futuro recuando um pouquinho agora, 97,675, máxima 97,800 e um dezão voltou a cair agora, menos 0,43. É, Pedrão, agora aqui começa a ficar um pouco mais real. Calma, Patrão, estratégia. Mas vou te falar uma coisa, é sério, isso aqui, ó, se perder isso aqui de novo também... Não, mas é a primeira, né? Primeira batida. Não, mas vamos ser. Aí, ó. Ah, lembra aquelas regiões de ontem? Sim, sim. Entendeu? Mas é o mesmo racional da outra. Primeira batida. Né? É. Então, cuidado aí, não fala isso na rádio. Os caras da rádio vão ficar ouvindo a gente. Aí os caras ficam. A gente fica pichando, os caras ficam ouvindo tudo. Não, mas a gente não falou onde que é a primeira batida. Os caras vão falar. Pode ser pra cima, pode ser pra baixo. Aí a CVM vem e fode nós, entendeu? Eu não posso falar palavrão que eu tô fudido aí. Não, né? Falei ponto, não falei preço, não falei ponto. Não tô ouvindo porra nenhuma, entendeu? É isso aí. Os caras são todos filha da puta aqui na rádio, cara. Os caras são tudo. Os caras são foda. Fica só pernilongo a gente, entendeu? Os caras tudo cuzão aí. Fica aí meio cornetando nós aí nos grupos aí, falando que a gente é o caramba e tal. Não vou falar nada. Vamos lá! Continua a transmissão na rádio! Continua a transmissão. 3,3 mil mercado, segue na Copa 3 milhões de 23,5. Vamos que vamos! O robozinho que o Lucas colocou que impede o palavrão. Não pode manifestar nada. Nenhuma nada. Ou não pode colocar nenhum sentimento sexual aqui no chat. As regras são pesadas. As regras são pesadas agora. Manifestou um sentimento sexual, o robô veta. Toma like, o Adolfo chegou agora também. José, Pedrão, bate logo esse lote, o seu de 1K aí, pro mercado dá pro 17, para pegar a compra dele no 17. Mas você tá vendido para estar tá colocando a compra lá no 17? É, quer que enfie 1K para pegar a compra dele a 17. Pô, mas caralho, não vale a pena você vender aqui e esperar comprar 17? O raciocínio é... Você acha que vai lá, vende... Vende, irmão. E vira a mão. É, meu. Vira a mão. Indo que parda, vira a mão. Indo que parda, vira a mão, porra. Vira a mão. Os caras deram um gancho look par de manhã aqui, bichão. A gente tá chorando na casa dele lá, cara. Chamou a irmã. Mandou mensagem aqui. É, mandou mensagem. Fred Medeiros, mercado seguro na VWAP mensal, mas tá pesado. Quem tá falando é o Fredão. Bem observado, Fred. Fredão. Eu estou sem meu Excel aqui pra pegar os pontos, mas é verdade. Tem a VWAP mensal ali no. Precisamente. Cadê? 21,9. O espectador mais fiel da rádio foi injustiçado, vai se vingar. Ele vai na delegacia da mulher hoje para denunciar a Day Trader School. Vamos tomar processo. Luke Pardy. Luke Pardy, você é de São Paulo, velho? Você é de São Paulo, Luke Pardy? Então sexta-feira vem almoçar com nós aí, vai. Vem almoçar com a gente sexta-feira, vai. Vamos conhecer o Luke Pardy. Cola aí. O Pedrão vai conhecer o Luke Pardy, vai conhecer você, cara. Entendeu? Entendeu. Aí, ó. Aí, cara, vamos colocar a música aqui do Pedrão conhecendo o Luke Pardy. Entrando em contexto de Petax.
já bateram a 3, já bateram a 2,5, já bateram a 2. Guide comprando gado, já tomaram a droga, enfiaram a 2, lote a 1,5. Falei, não ia deixar esses lotes aqui dando sopa, não ia deixar. Índice 0,53, 97,905. Ah, eu me divido com isso aqui, cara. Já foi, já foi. Um e-mail vai sair esses lotes aí. O Pedrão vai chamar a namorada dele, cara. A namorada dele é brava pra caramba, cara. Pelo amor de Deus, bate nele de toalha molhada. Judiação do Pedro Canto. 86 pessoas na sala, não bateu 100, não vai ter trade contra-ataque. Não tô nem aí. Pode ligar pro amigo lá. Pô, os caras estão com a sala lá com 1.000 nego. Custa dar 15, 10 pra nós aí pra bater 100, meu. Né? 11. Os caras estão 11, cara, aí, meu. Os caras estão com uns 2 mil, 5 mil na sala lá. Nós é limpinho, pô. 23 pontos mais negociados no dia. Nós é limpinho. Nós é pequenininho, mas é limpinho. 23 pontos de controle do dia. Lembrando que a rádio na quinta-feira não atuará, só depois, vai atuar depois das 10, que teremos curso ao vivo. Quinta-feira, após as 10 só. Não, o ponto agora tem que pagar para ter os pontos. Hein? É, isso aí. Cobre a cara, Pedrão. Não dá moleza não. Ou paga pra ter, ou paga pra aprender a fazer os pontos. Não, Pedrão, não dá moleza não, mano. Esse cara é muito folgado. Não tem mais ponto. O Pedro ficou arrasado. Pegou o cara vendendo o ponto dele. Chateado. Não tem mais ponto. Ai, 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 ai. Mateuzinho tem que deixar like, cara. Vamos deixar like. 90 pessoas, faltam 10. Opa, faltam só 10. Para o trader. Lembrando que estamos em contexto de Petax. Daqui a pouco abre o leilão aí. É, dos papéis. 23 com 23,5, Deizão 0,43, estabilizou ali, 1 dólar menos 0,35. O Éder Oliveira fala aqui, na análise pré-mercado, hoje você vê a feita a leitura do dólar, que era em alta, que mudou no cenário. A leitura, assim, quando eu faço a agenda, o cenário, o mercado, é perante a abertura. E o dólar abriu em alta. Então, assim, o que mudou foi o cenário interno. Foi uma bolsa subindo, o cenário mudou. Mas a abertura do mercado, geralmente a gente passa ali o preço de abertura, o cenário de abertura. A gente fez a tendência ao longo do dia. Cenário externo e demos a abertura ali, o Kindle no 1,5, dei no 42, ela abriu no 40, ou seja, abriu em alta, né? Sim. Então é o contexto de abertura. Depois o cenário vai mudando. Depois vem para rádio. Depois vem para rádio e hoje tivemos aí bolsa para cima e um deizão caindo, acabou contaminando o dólar. Entendeu, meu jovem? Entendeu? Pula que tá quente, ó. Aproveita e já clica aí, Éder. Pula que tá quentinha. O cara tá zerando, ó. Eu ainda acho que aqui é inviável por enquanto. Inviável? Por enquanto sim. Aqui, ó. Parou. Vamos acho lá. Que eu quero ver essa Petax aí. Quero ver essa Petax. Mas teremos ainda notícias vindo de Brasília. Eu tô com informação direto de Brasília hoje. Eu tô conectado em Brasília. Pedrão, quando é aula bônus sobre como traçar os pontos? Quarta que vem, se eu não me engano. Aí, pronto. Não precisa mais de ponto. Não é de ponto. Não. Mas o cara pagou para aprender. Sim, o cara pagou pra ensinou aprender. O cara pagou para aprender. Aí você passa os pontos para nós. Aí o Fredão assume. Fred assume os pontos. A partir de quarta-feira que vem, na quinta-feira, Fred vai assumir os pontos para passar para a galera no chat. 90 pessoas, faltam 10. Rafael Terra, Pedrão, tem que sentir lisonjeado. Fica bolado não, eu também acho. Mas tem que convencer ele agora, eu também concordo. Quando você está sendo copiado, é que você está fazendo um trabalho legal, entendeu? Não, o dinheiro já vem para mim, não para o outro. Eu que faço, o cara ganha dinheiro em cima de mim? Aí não. Aí não. É, no curso presencial quem também... trabalha de graça é relógio. Dá para aprender a fazer os pontos? Positivo, a gente passa tudo, sim, cara. Sim. Passa tudo. Curso. Cara, passa tudo que sabe, meu. Não tem mistério. Só pagar que a gente passa. Não é assim, cara. Peraí, pô. O Pedro tá revoltado. O mercado ganha em cima de você aí, ó. Passa os pontos errados. Não, aí não. Aí não, pai, o pai já tá vendo? Aí você errado, ó. Ó você errado, ó. Abestado. 2 com 2,5, Pedrão. Pedro canta, não sei o que eu faço. Vai estar a janela. 5 minutos. Vou fazer o seguinte, por inteligência. Cancela as horas que vai entrar pra estar vendo a janela. Eu acho que esse cara aqui, ó. Esse maluco aqui, ó. Então, peraí. Deixa eu fazer um negocinho aqui. Então. Esse maluco aqui. Não, você que sabe, de boa. Não. Ainda de boa. Né? Esse maluco boi de piranha, aqui. Boi de piranha. Esse boi maluco aqui, ele vai entrar na Petax. Boi de piranha.
2,5 pagando 2,5 meses mercado. Conhece o famoso lote Boi de Piranha? Fala quem é o cara, Pedrão, que dou uma surra nele, professor. Já me expulso. Como é que é? Já me expulsou, bater em mais um não tem problema. Olha, que é isso? Te faz de doido que o pau te acha. Olha, o Matheus aí falando que vai meter a mão na galera. Então isso deixa, aí. Deixa que a natureza cuida, natureza cuida. Da diarreia, da diarreia, fenômenos da natureza. Eu não vim direto hoje, Pedro. Também não. Hoje o pessoal vai pro giro mesmo. Ih, diminui a audiência, cara. 84 pessoas na sala, não vai ter trader contra-ataque. Se bater 100, eu faço o trader contra-ataque. Hoje a gente vai ligar na corretora. 9,55, leilão de abertura dos papéis. Hoje nossa carteira tá mais bonita aqui, hein? Carteira tá bonita. Mais bonitinha. Vamos abrir as negociações. Aqui, ó. Robertão, a justiça tarda, mas não falha. Se não for nessa vida, é na próxima. E se não for na próxima, é na próxima. É na próxima. 2,5 com 3. Segue aqui. Pedrão, o índice 52 vai abrir a papelada. É, o índice é 97,895. Próximo ali aos 98 mil pontos. 0,5% de alta aí, bem descolado do cenário externo. No momento aí, Dow Jones Futuro S&P opera com uma queda aí de 0,24. 0,18, Deizão segue menos 0,43 em queda, mais próximo aí das cotações da doleta, e o dólar, a moeda que mais cai na cesta de moedas no momento aí, 0,35 futuro, 0,40 à vista. O restante das moedas ele segue ou no 0,0 ou com uma leve queda. O mercado está corrigindo a vol de ontem, né? A vol? É, ele está corrigindo um pouco ontem, né? Subiu ali. É. Está corrigindo um pouquinho, tá? Sim. As coisas estão no eixo aí. O mercado estava apreensivo ontem, feriado lá fora, aproveitaram para fazer um sarceiro. Fazer uma maldade, né? Mas aí está corrigindo a voz de ontem. Pedro, onde você vê a cotação do dólar à vista? Da o investing ali é do à vista. Ou você pode assinar a Bloomberg também. Assina a Bloomberg, cara. Melhor, assina a Bloomberg. Eu indico a Bloomberg. Bom, com tempo real, você tem a minha cotação do à vista. Você tem o book do à vista. Probleminha só o preço. Você tem o book do à vista, você não tem a cotação, você tem o book. Você vê quem está comprando, quem está vendendo. Lembrando que o dólar à vista é mercado de balcão limitado a bancos. É, então é bem mais restrito. O Deizão voltou a cair agora menos 0,57%. Olha lá. Olha o gol. Ai, que isso? Olá, que isso? Boca suja. Éder, se for assinar, avisa pra gente que daí você passa as cotações pra nós aí, fechou? Fecha a bomba e a gente faz um espelho na sua cotação. Não tem espelho de ordem? Você sabe que tem espelho de ordem agora? Sei. Tem tudo. Como é que funciona espelho de ordem? Como é que é espelho de ordem? Você coloca... Espelho de ordem, tem um cara que... Cancela? Uhum. Por quê? Felipe que falou. Falou que a Dani tá vendo lá com o proprietário. Ah, tá bom. Bom, é espelho de ordem, tem uma conta lá que daí você paga toda a ordem que o cara faz, compra ou venda, ela é espelhada para sua conta, você fica uma porcentagem. Ou seja, replica a ordem do cara. Mas eu acredito que não pode isso no Brasil. Oficialmente, né? Não, mas tem aí. Tem aí. Aí você coloca a ordem e o cara fica espelhando a ordem? Exatamente. Vamos supor que a gente tem uma conta da rádio aqui, o pessoal quer comprar o espelhamento, toda hora que você compra e vende, replica na conta do cara. Isso chama aí replicar a ordem, espelhar, replicar. É isso aí o esquema. Ah, então eu vou fazer isso, cara. Vou espelhar pra galera aí. A partir de agora, espelho e ordem. Vamos lá. Pega o espelho lá. Pega o espelho aí. Põe aqui. Pega o espelho. A galera vê as ordens. A partir de agora eu vou espelhar a ordem. Espelha a ordem com qual, com tudo. Vai ser tudo, a bagunça toda, a porra toda. Fuck you, fuck tu. 3,5 pagando, 3,5, 4 mercados. Segue o baile, Pedro. O cara tá devolvendo lá. Não teve, não chegou 100 pessoas hoje, meu. Que não fraco chegou. Essa rádio, velho. Desanimei. Não vou mais cantar no mercado. Estabilizou. 9,59. Vamos entrar em a petacola. Entrando umas comprinhas aqui pela Capital, 3,5, 3, sem muitos lotes relevantes. Tem um latão lá no 17, não identifiquei de quem que é. Deixa eu ver se no meu aparece aqui, não aparece. Pedro, eu tô namorando, não falei pra você? Não falou? Tô namorando. Mas você falou pra ela já? Ela não sabe ainda. Ah, entendi. Vou avisar ela ainda, antes que termine.
10 horas entrando no randômico da Petag. Já abriu algum papel aqui? Tim, participações, viver sem fronteiras, 0,5% de alta aqui a 11,91. Tomara até 26. Puta que... Ai, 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 saudades ali do 23, viu? Vamos lá. 27. Aqui, ó. 27. Girinho rápido ali. 27. É, abriu aqui, pessoal, só para vocês entenderem, aqui temos dois índices, a gente colocou na carteira, o iFix, que é um índice, um ETF aí de fundos imobiliários, também trazendo um pouquinho de outros ativos, né? Bolsa aí, não é só ações e dólar, tem bastante coisa, ações, opções, fundo imobiliário. Bacana aí para quem quer se expor indiretamente a setor imobiliário, ganhar aluguel também, todo mês, livre de IR. E temos o Small 11, que é um índice aí de Small Caps. É, na verdade é Medium Caps, não tem tanta Small Cap assim. Subindo aí 0,52. Small Caps são papéis aí com uma baixa capitalização de mercado, né? Ou seja, tendem a ser um pouquinho mais voláteis, liquidez um pouquinho menor. Preço da ação menor, porém a porrada é maior, tanto para cima quanto para baixo. Então trazendo aí mais alguns indicadores do mercado para vocês. Setor financeiro, Banco do Brasil abriu com 0,42 a R$54,00, commodities CSN a 0,39, Suzano a 0,63. Setor de consumo, Ambev praticamente 0,0, Embraer com uma alta aí de 0,64, setor educacional, Anima 0,06 e Croton 0,19 a R$10,00. O Gabriel está perguntando se a gente acha que a frequência ultimamente do dólar no range de 5 pontos para trabalhar a posição ideal. Dado acima de 5 pontos de volatilidade, o mercado está em outro contexto. Eu acho que a pergunta define o quanto você está querendo colocar no jogo no game aqui, cara. Porque você pode, o mercado pode dar 10, 2 pontos, você pode ganhar o mesmo dinheiro, você pode ganhar o mesmo valor. Gabriel, depende muito do momento, né? Abertura é uma coisa, Petax é outra, depois da primeira prévia o mercado já muda, o cenário da tarde é outra. Então tentar não engessar tanto assim pontos, né? Às vezes é 3, às vezes é 5. E engessar mais no financeiro, porque você tem muitas formas aí de perder dinheiro com 5 pontos. Pode ser um lote, dois lotes, cinco lotes. Então a pergunta sempre é o seguinte: quanto que é o teu stop por operação e quantas maneiras diferentes você pode perder? Imagina que o teu stop é R$100, quantas maneiras diferentes você pode perder esses R$100? Né? Ou ganhar. Então essa que é a pergunta, e não engessar tanto em lote e em ponto. Claro que é importante identificar a frequência do mercado, mas não ficar engessado. Aí. De manhã é uma, de tarde é outra. Meio da manhã é outra. Então sempre no momento ali. Pedrão, hoje aqui. Tá bom, Brunão. O mercado aí de fundo imobiliário promete esse ano aí. Retomada da economia, aluguéis subindo, preço dos imóveis subindo. Tende a ser um bom investimento aí também para diversificar. Chamou janela. Pedrão. Chamou janela. Você acha que hoje? Hoje é terça ainda. Trader contra-ataca. O mercadinho tá bom pra operar hoje. Espero um dia mais parado. Ah, mas dia parado na semana não tem não. Nossa, eu acho que tá estourando o Google. Galerinha ficou surda. Ai, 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 Pedro Campos. Enquete. Trader cinco, contra-ataca. Cinco hoje ou amanhã, people? 5 ou 5 e meio. O cara zerou. Né? Sim. Pena. Hoje amanhã, Matheus, hoje, olha lá. Os caras querem hoje, olha lá. Hoje, amanhã. Abriu a papeleta aqui, tudo verde, hein? Tudo verde na papeleta. 4,5 com 5 mercado. Liga na B3. Liga na B3. Na CVM. Vou ligar na CVM. Corretora CVM B3, pode ser B3. Quantos cara? Qual que pode dar por dia? Liga lá na CVM, pergunta. Índice futuro 98 mil pontos a 0,63%, totalmente descolado aí do cenário externo. Daqui a pouco aí fecha a janelinha de Petax, cravando aí em torno dos 25. Puta não, aí é cutucar, vamos com vara curta, né? Você tem medo, caralho? Tocar o vespeiro. Ei, cadê? Suíça! Cadê, Pedro? Aqui não tem, ó. Ainda bem, graças a Deus.
É no Rio de Janeiro, cara, olha lá. Você vê, mas no Rio. Achei que era em São Paulo. Vamos lá, 10h05, papeletas abrindo aqui. Vamos esperar abrir todos os papéis. A gente faz um review aqui dessa abertura, mas em linha aí com o índice futuro para cima. Aí 0,6, batendo em 98 mil pontos. O mercado aí acalmou. Eu não lembro quem que perguntou aqui da frequência, acho que foi o Gabriel. Então fica ligado na frequência aí, Gabriel. É, na abertura, um movimento, agora depois da Petax, o mercado já muda um pouco a dinâmica. Então sempre ligado aí no momento, não fixar em valores absolutos. Marcelinho que é bizu. Vou dar o bizu dele. Vou dar o bizu, viu? Vou falar o bizu. Sou totalmente iniciante, você... No meu curso básico de dólar, já posso fazer Evolution? Evolution engloba mais completo. Ah, né? Não, tem que fazer o básico, depois do básico fazer Evolution. Então isso aí, Big Trader. Primeiro o curso básico, para dar aquele nivelamento bacana, e depois o Evolution aí, que já pega um patamar um pouquinho mais intermediário e vai até o avançado ali. Para pegar, chegar com um nivelamento bacana, já entendendo tudo ali do curso. Beleza? Vamos lá, vamos chegando na sala aqui, pessoal. 5h30 com o meio mercado. Pedrão, uma papelada abriu, Pedrão? Sim, estou só esperando abrir todos os papéis ali. Tem alguns em leilão ainda para a gente fazer um. Tá tudo verde, hein? Tudo maravilhoso, hein? Overview. Tudo maravilhoso, hein? Fechou janela, BFRP de 2 hoje, Petax, piso da Petax 24, Petax Futuro ou Ponto de Equilíbrio, chame como quiser, 26. Então, 24 aí, Petax, Petax Futuro 26. Realmente lá, a Deizão parou de cair, era ali e o brother lá zerou a posição. Pode cancelar aquela ordem lá. Falei pra você. Cadê o Point Trade? O Murilo tá falando. Depois a gente traça isso aí. Vamos. Beleza, Big Trader. Será um prazer aí tê-lo conosco. Curso de gerenciamento de risco está certo para março, sim, Denner. Presencial, dia 23 de março, se eu não me engano. Pô, teve assim no Instagram aqui, eu tô vendo aqui, Pedrão. Deixa eu fazer um negócio aqui. Não teve nada muito pontual aqui. Vamos ver aqui, vai. Abre o seu WhatsApp aí, rapidão. Só um segundo. Vamos lá. Já colocamos a pauta aqui, Denner, pro pessoal aí que também tiver interesse. Bradescão tomou? Se Bradescão começou a compra. 26. Beleza. Não, abre aqui. Só para mostrar o curso aí pra galerinha. Só um minutinho. Arrasta aqui. Pessoal, então aqui a pauta aí para quem não está ligado, nosso curso dentro da nossa método aí, Where is the Money? Onde está o dinheiro no mercado financeiro? Você vai aprender onde está o dinheiro. Nosso curso presencial de gerenciamento de risco, aprender realmente o que é gerenciar o seu risco, não é stop automático, aprender aí a fazer a gestão das suas operações, da sua conta, estabelecimento aí de metas, rentabilizar a conta, preço médio, né? Ensinando aí realmente a fazer o preço médio. Então, curso presencial em São Paulo, dia 23, um dia de curso, com apostilinha e tudo mais, múltiplos de risco, aprender o risco das operações, gerenciamento da conta, margem, para você não quebrar a sua conta, fortalecimento de preço. Preço médio. Também chamado de que preço a gente médio. Faz muito isso, certo? Vamos desmistificar isso, como é ficar vendido acima da máxima, comprado abaixo da mínima, fazer essa gestão da operação, carregar lote, performar a conta, essa visão que a gente tem aí, não em metas absolutas, planejamento financeiro, metas, né? Como é que a gente estabelece as metas e algumas coisas na prática ali com o mercado. Fechou. Rolando. Como é fim de semana, obviamente, com o replay, né? Show! Fechou? Mais informações ali, tá no nosso site, tá no nosso Instagram. E estamos aí para eventuais dúvidas. Pedrão, vamos lá hoje, vai. Fechou? Vamos lá?
Vamos ligar? Mercado aí, só deixa eu fazer um overview das ações aqui. Não, liga aí, depois a gente deixa as ações rolarem um pouquinho. Não, pode falar. Não, deixa rolar um pouquinho aí. Bora! Fechou dia 23 de março. Bom, vamos, o trader contra-ataca, vamos ligar hoje na Modal. Modal mais. Vamos ligar na Modal. Quero te falar com o Fabrício Italiano. Vamos falar na Modal, mas a gente vê o seguinte, tem o setor, tem vai zerar, tem o setor do plataforma deu pau, o que a gente vai falar aqui? Vai zerar, né? Pergunta que quer saber da corretagem gratuita. Não, vamos zerar. Vamos ligar. Ele vai pedir tô. Mas aí a gente conversa com ele um pouquinho. Vamos lá. Vamos lá. Silêncio no estúdio. Tirem as crianças da sala. Atendimento Itaú Suporte à Agência. Bom dia. Para a sua comodidade, está disponível o serviço. Itaú? Tá aparecendo com o Itaú ali, peraí, vamos lá. Cadê o atendimento? Cadê o telefone dessa bagaça aí? Não, você tá dando endereço. Banco, vamos lá. Plataformas, perfil, educacional. Ouvidoria, sério? Rick ou Frota? É, peraí, meu amor. O Cabo Daciolo ali, ó. Deixa eu ver. Quer dizer... Não tá dando o telefone. Não tá dando. Alguém tem o telefone aí pra passar? Vamos ver. Calma lá. Segundinha. Aqui, ó, já deu aqui, ó. É isso que a gente ligou. Ué? 4.000, 1085. Aqui, ó, fale conosco. Não tem mais nem número. O cara quiser reservar, como é que faz aí, patrão? Vamos lá. Abertura de conta, acesse ajuda.modalmais.com.br. No menu Fale Conosco, envie sua dúvida. Se você já for cliente e tiver a necessidade de ser atendido com maior agilidade, acesse nosso site, faça login. Pô, mas cadê o parceiro? E fale conosco através do atendimento por chat. Para encerrar posições, digite 1. Para dúvida, tá sendo rápido. Não tá demorando, não. Rapaz, fudeu. Tá caindo. Ô, Senhor do céu. Vale-me Deus. Atenda, moço. Ô, Jesus. Minha conta. Maria vai me matar. Rapaz. O Juno ia fazer academia esse mês. Ô, porra. Ô, meu Deus. Tô comprado lá no 35. Modal. Alô? Sim? Mas quem tá falando? Franklin. Oh, eu queria zerar minha conta. Zerar a conta? Ou a posição? É a posição. Fala o CPF, por favor. Quem tá falando?
Alô? É Raimundo? Oi? É, o número do CPF é? Tô até rouco. Sim. Tô até rouco. Anota aí. É 221? 221? É 211, né? 211. 03. Aí vem 25. 55. Repetindo, 21. De novo, os três primeiros dígitos, qual é? 21. 221. Não, não, 21. É 11. 21. É 1210. 121. Né, rapaz, peraí, vou chamar meu... Oh, meu Deus do céu. É que eu tô nervoso, que eu tô comprado lá em cima. Tô comprado em desespero, rapaz. Peraí, tô até rouco. Deixa eu tomar uma água aqui, oh, meu Deus. A conta tá diluindo tudo aqui, rapaz. Ai, peraí, tomei até água. Vamos lá, menino. Raimundo tá falando, tá? Como é que eles vão mesmo, é? Franklin. Vamos lá, Frank, olha. Tô até tremendo aqui, rapaz. Um suador danado, me mandaram comprar esse negócio aí. Eu tô pegando isso aí, não tô conseguindo nem operar direito. Pera aí, tá faltou ar. Pera aí que faltou ar, pera pra voltar. Pronto. Vamos lá. Estopa aí, pode estopar tudo aí, viu? Aqui é dois lotes, é dois. Se o senhor não falar o número da conta do senhor, eu não consigo fazer nada. Não, peraí que eu vou chamar meu primo aqui pra ligar pra você, tá bom? Já ligo aí, macho. Obrigado, viu? Obrigado. Sua opinião é... Ah, cara, até que... É, mas passou ali pelo robôzinho do telemarketing. Tá bom, tá bom. Virou mão. Tá bom. Até que foi bom. Não demorou muito não, vai. Vocês estão muito... Gago Trader. Ah, demorou. Você achou que demorou pra zerar? Pelo amor de Deus. É. A minha corretora liga ali na hora, não cai nem no... Está reprovada no teste. Reprovada no teste do consumidor. O mercado aqui consegue 5,5 com meia, Pedrão. 85 na compra 5, vendedor na meia. Demorou, patrão. Bom, vamos lá. Antes de encerrarmos aqui a transmissão, fazer uma breve leitura aí das ações... Tudo verde praticamente. Estamos começando aí pelo setor financeiro. Itaú 1%, Bradescão 0,96, Santander 0,49, Banco do Brasil 1,07, porque eu quebrei a cadeira aqui. BB Seguridade 0,9, Cielo 1,41 e B3 0,25. Setor aí todo no positivo. Commodities hoje, petrolão e minério de ferro para cima. Então não podia ser diferente aqui, vale 0,35 a R$45, então suportão a R$43 e a R$40 ali, final da Bacia das Almas. CSN 0,58, Usiminas zerado, Gerdau 0,13, Braskem 0,44, Petrobras 0,56 a R$26,91. Ultrapar aí que vem apanhando na bolsa 0,52 de alta a R$56, lembrando que o Ultrapar estava lá na casa de 90, caiu bem, e Suzano... acompanhando a doleta aí 0,26, né? A gente já mencionou aí que Suzano é uma ação defensiva no portfólio. Setor de consumo, Ambev 0,22, Brasil Food 0,67, também passa por um mau momento em bolsa, tinha um suportão ali no 23, agora suporte rompido vira resistência na região dos R$23, trabalhando com R$22,43. JBS, Tony Ramos aí tem vagas lembranças, 1,33 de queda, Embraer 0,64, Magalu 0,08, Lame 4,015, Lojas Renner 0,27 a R$44, Via Varejo 1,10 e Pão de Açúcar está 0,14 ali de alta. Outros, Rail, a ação aí do setor ferroviário 0,75 a R$19, próximas máximas históricas, TIM e Vivo aí 0,15 e 0,85, setor de energia, CIMIG 0,5, Eletrobras apanhando feio aí 4% de queda. Eletrobras 3 ordinários, Eletrobras 6 preferenciais, Engie 1,29, Equatorial 0,52, VEG 1%. Educacionais para cima aí, com exceção de Croton. E os nossos índices ali, iFix 0,13 e Small Caps 0,50% de alta. Pedrão, fechando aí. É isso aí, agradecendo a audiência e a paciência de todos. Mais um dia que a gente está encerrando a rádio hoje. Obrigado. Valeu, pessoal. Hoje mercadinho aí, ó. Muito bom, foi muito gostoso, muito bom pra mim.
cuidado aí. Show de bola, um abraço. Valeu, a todos. Pessoal, amanhã teremos mais. E nos vemos. Um abraço a todo mundo. Até amanhã.